Se você tá vendo esse vídeo, é porque alguém te mandou, eu te mandei em resposta a alguma coisa, ou você tá inscrito no meu canal e vai ver, né, como é a atualização, mas esse vídeo não é aqui pra explicar a minha série Técnicas Femininjas. Então, gente, pra começar a falar de feminismo é um assunto muito delicado, e eu sei que boa parte das críticas que eu vou ouvir das meninas que já estão em contato com o movimento, que já tem uma vertente, que já defende, que já está militando há um certo tempo, vão ser sobre a minha superficialidade e também pelo senso humorístico que eu vou usar para abordar o feminismo. Só que eu queria que vocês tivessem um pouco de paciência comigo e também uma visão um pouco mais suavizada do que eu estou tentando fazer aqui. O que eu estou tentando fazer aqui? Eu estou tentando trazer o feminismo para um canal de beleza, tá? E eu tô tentando expor um conteúdo para meninas que nunca tiveram contato com esse conteúdo. Então, as meninas que estão no feminismo há um certo tempo, que já têm uma bagagem ideológica formada, que já têm um senso muito definido de algumas teorias, que já segue algumas autoras, que já tem uma vertente bastante definida, vocês precisam concordar comigo que o feminismo é um movimento um pouco elitizado. No sentido de que, elitizado, se você olhar pela questão da visão sociocultural, de quem é que tem acesso à informação, quem é que quer essa informação, quem é que tem a cultura de conseguir ler, sentir atração por ler um texto longo, ou ler um artigo longo, ou buscar a cultura, buscar a informação. Então, vocês precisam entender que, tipo, a minha proposta de fazer essa série é para atingir um público totalmente diferente do nível de discussão politizado que a gente tem nos grupos do Facebook, que a gente tem em fóruns online. É isso que eu tô tentando dizer para vocês. Que as meninas que eu tô gravando, que eu tô fazendo essa série, são meninas que estão entrando em contato pela primeira vez com a coisa. E que elas precisam do básico, da desconstrução básica, daquela fase que a gente também passou, sabe? Então, por favor, eu sei que vocês vão criticar, eu sei, óbvio que vão criticar. Homem vai criticar de qualquer forma, tipo, foda-se homem, tipo, não ligo assim pra crítica de homem. Mas eu ligo pras críticas das meninas. As meninas que já, né, já sabem o que eu tô tentando fazer aqui. Então, por favor, eu aceito sugestões, mas aceito críticas, claro, mas eu queria que vocês também tivessem essa visão do que eu tô tentando fazer aqui, sabe? Assim, pegar um pouco mais leve, assim, porque eu quero trazer o feminismo à tona, eu quero trazer o feminismo em lugares que ele nunca foi falado. Eu quero falar sobre sororidade, eu quero falar sobre competição. Eu tenho muita coisa para externalizar num público muito diferente do que a gente vê nos fóruns, vê no Facebook, vê entre os amigos em comum e também vê nos debates fora do mundo real. Mas eu acho que eu tô repetindo já o tema 300 vezes. Acho que vocês conseguiram entender mais ou menos o que eu tô falando, né, gente? Então é isso, ó. Obrigada por vocês terem assistindo. E se você tá vendo esse vídeo no canal agora, antes de lançar qualquer outro vídeo, que eu vou lançar esse vídeo primeiro. Sim, vou fazer uma série sobre feminismo aqui. Uma série sobre técnicas femininjas. Basicamente para conseguir mostrar para as minhas leitoras, mostrar para as leitoras passarem para as pessoas, usarem discussões, usarem coisas repetidas, coisas que são muito óbvias e muito simples de serem explicadas, só que é repetido com uma frequência muito grande, muito abusiva e muito chata, e eu tô cansada de certas coisas e eu quero começar nesse processo de empoderamento, me empoderar com vocês e empoderar vocês também sobre coisas que estão no nosso dia a dia, que estão ligadas ao feminismo, tá bom? Beijo, beijo, até mais.